E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você tá assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Fala pra cada manuzinho. Tenho... Aí. Quer trazer a jarrinha? Sujei tudo. A jarra com gelo, please. Obrigado, desculpa o transtorno. Imagina, o que a gente tava falando? Não sei. Amor, música. De que não bebe, não fuma. Você nunca. Você tem alguma história muito marcante assim? Você nunca bebeu, nunca foi de fumar, beber e tal? Não, nunca fui. Tipo assim, já experimentei bebida assim, mas. Nunca, por exemplo, nunca fiquei bêbado, nunca bebi. Tipo, ah, me vê uma cerveja aí, me vê um drink. Nunca. No máximo, um amigo tá bebendo um drink bonito assim, pô, deixa eu experimentar. Mas isso tem muitos anos atrás, tipo, 4, 5, 6 anos. Caraca, muito legal isso. E tu aguenta ficar assim no baile até de manhã? Pô, eu... Você é amarradão, inimigo assim. Do fim. Sério? Me amarro. Sem beber. Nossa, sem. Se eu não bebo num lugar, eu fico tipo, eu queria uma véia. Quero ir embora. Parece que pra mim, tipo, eu fico mais... Sabe, a bebida dá aquele ânimo, assim. Entendi. É, eu não sei como é, que eu nunca me animei com a bebida, então... Você fica já feliz sem precisar. É, eu sou de boa. Tá, mas tem algum... É porque assim, você tem a nossa idade, tem 28, a gente tem 28. A nossa geração... Você é coroa já, né? Tô brincando, que eu tenho 28 filha? Também. Eu tô brincando, filha. Você é nova. Sou 28, 28? Velho é o diabo, pô. Você é 28 ou 27? Vou fazer 28 agora, mês que vem. Eu já vou fazer 29. Aí. Eu só no final novinha, do ano, pô. Bro. Quase 30 já. Nossa, tá. Esquece. Eu quero fazer 30, mano. Deve Sério? Ser aula fazer 30. Pô, 30. Garotão. Esquece. 40 também deve ser aula. Quer mais gelinho? Sabe por quê? Eu acho que assim. Depois eu lanço. Na nossa geração é uma raridade uma pessoa não beber, não fumar. Enfim, muita gente usa droga e tal. Eu queria entender, tipo, o motivo, ou se você não tem exemplo na família, tipo, não. Tenho, pô. Tenho exemplo de bebida, de droga, de bastante coisa. Uhum. Então, foi algo que nunca foi presente na minha vida, mas eu acompanhei com pessoas muito próximas a mim. Uhum. Entende? Então, acho que foi algo que eu sempre cresci com aquela coisa, tipo, sei lá, mano, acho que não, pá. Aí... É, melhor... Não, tá certíssimo. E hoje eu me vejo como uma pessoa diferente também, por conta disso. E eu acho que é uma referência boa. Porque, por exemplo, muita criança me acompanha. Uhum. E muita criança absorve tudo que eu falo, tudo que as outras pessoas influentes falam. Sabe? Então, se tem um cara falando bem de droga, de bebida, de tudo isso, aquilo ali vai mexer com a criança e vai despertar o interesse dela conhecer aquilo ali. Uhum. E se tem um cara tão influente quanto, que não bebe, que não fuma, que dá um papo, que vive da mesma forma, que se diverte, é um equilíbrio legal pra tipo, esse cara aqui usa essas também coisas. É de boa. Pô, mas esse aqui não usa também. Tipo, pô, o cara é descolado também. E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você tá assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê?